Faz dizer o teu. Olá, bem-vindos ao canal. Estás assim, vai lá. Não, depois vou dizer a Inês. Olá a todos e sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Hoje tenho uma convidada que vocês já devem conhecer. Hello. Pelo menos no meu Instagram, que é a Inês. Eu vou deixar aqui o Insta dela. Inês é a minha mentora dos outfits. Sou a tua stylista. A minha stylista. Que é uma mistura de estilista com style. Yeah. Eu achei que era perfeito nós fazermos um style Q&A para discutirmos opiniões, porque temos estilos completamente diferentes e opiniões diferentes em muitas coisas. Eu pedi para vocês deixarem perguntas no Instagram, portanto, pronto, vamos ver. Peça indispensável. T-shirt branca. Para mim, acho que é mesmo jeans. Também é mesmo jeans, exato. Mas uma t-shirt branca eu acho que ainda é mais indispensável. Para mim, é mais umas mesmo jeans. Yeah, agora tenho começado a usar t-shirts, mas antigamente não usava praticamente. Uma coisa que perguntaram imenso foi ganga com ganga, sim ou não? E se sim, de cores diferentes, de cores iguais, como é que nós gostamos? O que é que tu achas? Para mim, antigamente não. No outro dia, eu no carnaval, lembras-te, foi quando eu experimentei uma saia de ganga com um casaco e eu achei que ficou super bem. Crato com calças e casaco de ganga, eu não me ia gostar de ver, porque já experimentei e não gosto. Porque a ganga tem que ser de cores iguais. Eu depende bué da pessoa. Depende bué do estilo pessoa. Gangas também têm que ser iguais e eu só gosto de ver em ganga escura. Se for ganga clara, eu não gosto de ver. Mas se for uma ganga mais escura, tipo este casaco que este casaco. Aqui, yeah, com umas calças mais ou menos deste tom e com uma t-shirt preta ou um top justo preto, mas é bem arriscado, tipo, não é uma coisa que eu uso todos os dias. Prefiro não usar do que usar mal. Também uma rapariga perguntou como é que conjugamos casacos de ganga, que Inês, ainda hoje estivemos a falar sobre isso, porque eu vim hoje com um casaco de ganga, as calças pretas, com um top vermelho e com este casaco de ganga. E eu, a única forma que eu sei de usar casacos de ganga é com calças pretas, mas a Inês disse que havia imensas formas. Pois é! Uso casaco de ganga com tudo. Por exemplo, ontem eu estava com aquele macacão. Estava com um macacão verde, que tem umas florzinhas. Ok, com um macacão, com casaco de ganga. Boa vez casaco de ganga no verão, porque é um casaco que protege do frio, mas eu não tenho é muito três quente. Casacos de ganga e eu, tipo, eu uso, olha, calças com calções, vestidos, também fica bem. Eu não sei, eu não experimento. Eu uso casaco de ganga. Como conjugar colotes, que tipos de partes de cima e casacos? Antigamente usava imenso colotes, mas tinha sempre grande dificuldade em pôr casacos. Colote é uma roupa, é uma calça bué de verão. Sim, tipo, exato, no verão. E exato, por isso é que eu uso sempre no verão e não costumava usar casaco. Mas quando ia sair e punha colotes, tinha bué dificuldade porque acho que não fica bem. Com casaco de cabedal. Eu acho que até fica bem com o casaco. Eu já experimentei e não gostei. Pergunta complicada para mim, porque eu não gosto muito de colotes, porque eu não sou tão alta como a Sara. Eu acho que me faz ainda mais pequena e por isso eu não uso. Mas eu gosto bem da Sara, porque ela é alta e eu acho que fica bem. Eu acho que fica bem em pessoas altas. Colotes pretos, eu só tenho colotes pretos, acho eu. Um top, por exemplo, com este top fica bem, com uma t-shirt. Também fica bem. Sim, fica bem. Ou então com os tops tipo lingerie que têm renda aqui também. Também já vesti assim, com uma camisola se calhar mais justa e tipo, porque aquilo já é largo. São largas, é um bocado uma coisa mais justa. Mas não é assim muito difícil de conjugar, na minha opinião. Pelo menos eu consigo. Como conjugar blazers de uma forma mais informal? Eu uso imensos blazers. Eu tenho 4 blazers e eu estou sempre a querer mais. E eu uso blazers de todas as formas. Por exemplo, neste outfit que eu tenho hoje, que é uma t-shirt e umas calças de cabedal com os all-star, eu trouxe um blazer. Eu não acho que tenha um estilo muito formal, mas basicamente para mim a estratégia é essa, é usar blazers oversized, tipo este aqui, eu vou-me pôr assim, é largo, usar oversized e com coisas bem descontraídas por dentro. E ténis, acho que basta conjugar com uma peça mais descontraída, tipo calças de ganga ou com uma t-shirt. E é bem fixe porque é um casaco bem simples, tipo, encontras um blazer em qualquer loja praticamente. Usas imenso. Gostam de conjugar rosa e vermelho. Eu adoro. Imagina, eu cresci, assim, eu sempre gostei de moda e de me vestir bem, não sei o quê. E durante muito tempo, para mim, eram cores proibidas, que não se podia misturar rosa e vermelho. Há um ano ou dois, no inverno, começaram a usar-se rosa e vermelho juntos e eu adoro, e agora são cores que eu uso e são ousadas sem dúvida, porque são duas cores muito fortes, mas eu acho que podem ser bem elegantes. Eu acho que depende, tipo, eu não vejo tudo a ficar bem rosa e vermelho, tipo, coisas conjugadas que eu não gosto de ver. Mas, por exemplo, no outro dia estava com uma mala que aquilo não é bem vermelho, é tipo bordeaux, e com um casaco rosa e tipo adorei. Se for uma coisa que vocês gostam de ver nas outras pessoas, mas não gostam de ver vocês, comecem por pequenas coisas, por exemplo, isto. Sim, exato, tipo, isto, só um que não é duas peças mesmo, é um acessório. Comecem assim com coisas mais pequenas. Exato, e depois vão saber também. Qual é a vossa opinião relativamente a misturar diferentes padrões? Já ouvi peças
com padrão, por exemplo, cobra e tigresa misturado, e quando é uma peça feita assim, tipo, sim, já vi, e tu... Deixa-me pensar. Tipo, imaginem, por exemplo, uma camisola às bolinhas com umas calças riscas, tipo, matava-me, não conseguia vestir. Depende, eu consigo imaginar outfits na minha cabeça que podem resultar, mas maioritariamente não. É assim, jogando pelo seguro, é não. É difícil. Jogando pelo seguro, não. Se quiserem a usar, experimentem, mas é mais provável ficar mal do que bem. Yeah, ora, isto para mim é proibidíssimo. Preto com azul escuro, para mim não. Eu uso. Eu odeio preto com azul escuro. Preto com azul escuro. E era a minha farda na Zara, quando trabalhei na Zara. Às vezes não tenho até preguiça de trocar a malda. A malda, tipo, da faculdade, com os livros e assim. E montes de vezes vou, tipo, de preto com uma mala azul ou de azul com uma mala preta. E eu uso imenso, para azul mim com é preto. Proibidíssimo. Eu nunca misturei essas cores, juro. Odeio. Para mim é proibidíssimo. Para mim não, cores. Eu gosto. Um outfit para a faculdade, arranjadinho, mas não demasiado clássico. Eu acho que era aquele que a Inês, que estávamos a falar há bocado. Do blazer com uma, tipo, uma t-shirt, mas menos jeans e um blazer. E se quiserem que seja um bocadinho mais arranjado, eu acho que é pôr um daqueles tops bem básicos que quase a gente tem, que é daqueles que têm aquela rendinha aqui à frente. Sim. Com ténis na mesma e mam jeans e blazer. E um cinto, também. Fica bem giro. Para de faculdade eu não me costumo ir tipo arranjada, eu vou sempre. Mas eu já estou na faculdade, mas também vou bem normal. Sim, para tu o trabalho. Vais para o trabalho. Tendência que achas ridícula? Não sei se é ridículo, mas eu não gosto. Do quê? Destes neons. Odeio. Eu gosto. Tu gostas, mas quer dizer, gosto, vamos lá ver, tenho uma peça. Eu até gosto da tendência neon e já vi looks mesmo giros com coisas neon. Mas a tendência que tipo, eu menos gosto e que eu tenho a certeza que tipo, eu nunca vou usar são os biker shorts. Olha, é assim, eu também não gosto e também odeio, mas eu já vi pessoas que ficam giras. Não, eu também, mas imagina, em mim tipo, era impossível resultar. Tipo, eu tenho as pernas gordinhas, aquilo a apertar em cima do joelho. Tipo, eu não estou mesmo a imaginar. Mas imagina, eu antes odiava mesmo, eu não gostava mesmo genuinamente. Já vi pessoas que ficam bem, sim, tipo. Sim. Eu já vi uma Mafalda Castro com look bem giro. Yeah, com eu acho que ficam giros com blazers. A pergunta que eu queria fazer a seguir era uma tendência que já tenhas dito, tipo, nunca. Ora, lembro-me e agora vez, usas. Por exemplo, lembro-me quando estava um bem namorado. Aquelas camisolas que tinham assim uns cordões aqui à frente. Sim. O diabo primeiro disse: ah, nunca na vida vou usar, é horrível, não é nada elegante, é bem trash e nunca vou usar. Usei. Ainda no outro dia estava a falar contigo a dizer que odiava bolinhas, odiava coisas com bolinhas, pensei. E já viste quantas coisas é que agora tenho. Aquele macacão, eu ontem usei, comprei um vestido vermelho cheio de bolinhas e agora tipo os imensos. Na calça dava bem, na moda bonés. Eu nunca usei. Eu odiava e. Mas já usei, tipo quando estava de Erasmus, usei umas vezes. Como conjugar mam jeans? Com tudo. Com t-shirts, com tops de alças, com crop tops, com. Malhas no inverno com camisolas de gola alta. Eu uso mam jeans com tudo porque eu só tenho mam jeans. No início, quando as mam jeans começaram a ser moda, eu no início não conseguia usar mam jeans porque me ficavam mal e eu não conseguia usar com tudo. Agora acho que elas são mais justas. Nós achávamos que mam jeans estava para todos os corpos e eu acho que sim. Eu acho que não. Eu acho que sim. Eu acho que em pessoas bem pequeninas não fica muito bem. Eu tipo, tenho amigas bem pequeninas mas que depende usam... dos corpos. Eu acho que ficam bem a toda a gente, acho que é tipo peça infalível que fica bem a toda a gente. Eu acho que fica bem tipo, ok, toda a gente. E acho que às vezes também fica bem no rabo de todas as pessoas. Acho que há bem rabos que ficam espalhados. Sim, isso é verdade, isso é verdade. A roupa mais cara que já compraste, peça mais cara que já compraste. Eu não faço ideia. Para vestir foi o vestido o meu do meu bate noite. Ah, ok, eu também. Eu mandei fazer. Eu não uso malas de marca. Portanto, que é uma coisa que realmente é bem cara. Ah, ok. Então se calhar a mim foi malas. Pois, eu não. E ténis, não tem depois ténis caros. Mas tipo, o Star não são muito caros. Os Vans Adidas também tens? Não. Adidas tem Stan Smith. Que são caros. Não sei quanto são. São tipo 80. E os meus eu comprei quando estavam em saldo. Eu prefiro mil vezes dar por uns ténis, tipo 80€, que me vão durar sim, imenso tempo. E eu vou usar imensas vezes do que um macacão. 40€. 40€. Biquíni versus fato bem. Eu prefiro mil vezes... Ok, calma. Gosto mais de ver fato bem. Acho que fica bem em toda a gente, é super elegante. Eu também acho que fato bem fica muito eu bom. Adoro fatos de banho, mas eu sou, tipo, eu adoro ter a barriga queimada no verão e portanto, para mim é impensável. Eu só uso fatos de banho no final, tipo, em setembro, quando pois, eu estou bronzeada. Eu também adoro fatos de banho, eu tenho imensos fatos eu de também. Banho, mas também tenho imensos biquinis. Eu gosto mais de me ver com fato de banho, eu se também. Calhar. Acho que é mais estiloso, mais elegante. Mas se calhar. Fica bem mas a toda depois, a gente. Tipo. Mas não conseguia viver sem biquínis porque não conseguia ficar com a barriga branca, branca. E essas coisas. Dicas de roupas que favorecem diferentes tipos de corpos.
Pronto, a Inês disse t-shirt. Não gosto nada dessa pergunta. Porque os corpos são todos diferentes. Aqueles tops de renda, ficam bem todas. Mas não, imagina uma rapariga que tenha bué mamas. Não. Se calhar não se sente. É sempre difícil, tipo, uma coisa ficar bem a toda a gente. Uma peça que eu imaginei ficar bem a toda a gente é, por exemplo, um macacão preto. Ok, macacão preto, ok. Macacão preto. Porque se calhar um vestido não fica bem a toda a gente, mas o macacão eu acho que já é mais versátil. Como usar saias de ganga? Eu só tenho uma saia de ganga e não uso não muito. Tens. Não tens? Nenhuma? Um t-shirt. Fica bem giro. Mas não adoro. Se for mini saia. Uma coisa que eu não gosto é de utilizar um crop top com uma saia. Tipo, tu por mostrar tipo uma parte, tipo, por ter à mostra uma parte do corpo, tipo, ou sim, vou tipo com a barriga, sim, ou com as pernas, também. Ou tipo pronto, assim, não gosto de ir tipo com uma coisa curta no teres top. Teres as pernas à mostra e depois também a barriga. Ou um decote, assim, pronto. Aquele achado dos saltos que adoram. Eu sou sincera, tipo, não sei, eu não tenho muita paciência para ir aos saltos, eu normalmente compro online, porque odeio a confusão das lojas. O achado para mim que eu já fiz nos saltos foi esta malda, quer dizer, que eu me esteja a lembrar. Porque ela era tipo 30€ e eu paguei 9,99€. Já, por acaso, malas é uma coisa que eu só comprei em saltos. Todas as malas que eu tenho, comprei em saltos. Portanto, já, malas é um bom achado. Ok, sandálias rasas, yay or nay? Yay. Yay or nay? Nay. Para mim, yay. Ganga com ganga? Yay. Botas de cano alto? Yay. Nay. Usar diferentes animal print no mesmo outfit? Nay. Unhas de gel? Nay. Ganchos no cabelo? Yay. Com franja. Biker shorts. Nay. Nay. Jardineiras? Yay. Passas à boca de cima? Yay. Vestido preto com sapatilhas brancas? Yay. Eu só vi este vestido, praticamente com sapatilhas. Vai-me escolher um outfit com as minhas peças. Um minuto para escolher um outfit para mim. Ok. Umas calças pretas. Pode ser estas que eu tenho vestidas. Sim, podem ser estas. Eu quero um top preto assim. Justo. Tipo com rendinha. Não tens um top preto com renda? Epá, deve ter. Este é todo rendado. Eu sei o que estás a dizer. Pode ser este, mas calhar pode ser este. Eu acho que pode ser esta. Ok. Ok, então eu meto a. É muito grande. Sim, eu meto a pequenininha da Bimbi Lola, que não deve estar aí. Está ali, está ali embaixo. Não gosto dessa mala, mas pode ser. Não gostas? Sei lá, eu não gosto muito das coisas da minha. Mas sim, fica bem aqui. Fala tu. Eu já não gostou de ver a camisa, então. Não gostei porque o top que eu queria não era este, ok? Tem aqui a rendinha e tá, tal. Mas podes-te gravar ou a coisa se quiseres. Ah pá, mas eu não gosto que isto apareça aqui. Estás bem alto, Zara. Então, o look ficou assim. Ok, assim fechado, tipo, eu até gostei. 0 a 10. 6,5. Oh meu Deus! Obrigada! Estava-lhe tipo um 8, portanto. Uau, então isso é bem bom! E pronto, foi este o vídeo, malta. Espero muito que tenham gostado. Vão seguir a Inês e vão ver o nosso vídeo lá. Yeah, eu estou pálida, a Inês está preta. Beijinho! Tchau!